Boa tarde para você que acompanha a programação da TV Sinal Verde. Olha só, entre as ocorrências do último fim de semana, prisões por assaltos, apreensão de drogas e desvio de combustível. Mas também teve um caso de violência, um caso de latrocínio ocorrido no bairro Mutirão. Ao meu lado, o delegado titular da Delegacia de Homicídios, César Veloso, que vai nos prestar mais informações sobre o caso. Boa tarde, delegado. Boa tarde. Quais as primeiras informações a respeito desse homicídio, não, desse latrocínio ocorrido no bairro João Viana? Inicialmente o caso foi tratado como sendo homicídio, mas já com os primeiros levantamentos de local, foi constatado que ali ocorreu um latrocínio. Houve a tentativa de roubo, né? A vítima resistiu, relutou em entregar o aparelho celular e ao correr acabou sendo alvejada com um disparo nas costas. Há informações de quem sejam os autores? O que nós temos até agora, seriam dois jovens, uma motocicleta. A motocicleta ainda existe uma certa dúvida, apenas que os dois jovens estariam usando capacete cor amarela, muito característico de mototaxista. Não necessariamente que seja um mototaxista, mas alguém que possa ter alugado alguma motocicleta junto ao mototaxista e usou para cometer esse roubo, né, que resultou do latrocínio. A Polícia Civil esteve hoje pela manhã desenvolvendo um trabalho em loco, né, a respeito desse latrocínio. Mais alguma informação? Não, tivemos só a questão de percurso da vítima, né? Ela estava em um determinado bar e saiu, foi até a residência para pegar um dinheiro e na volta para esse retorno desse bar acabou sendo abordada pelos meliantes e foi alvejada. O nome da vítima, delegado? A vítima é o Cícero Leonardo Nunes, 23 anos de idade. A polícia trabalha no sentido de buscar mais informações. Já temos algumas informações, até mesmo em decorrência de alguns outros roubos que ocorreram aqui no final de semana. E desses roubos temos participação de pessoas jovens, né? Aparentemente até menor de idade. E a gente está vendo essa questão em detalhe, motocicleta, capacete, para ver se identifica essa autoria. Obrigado pelas informações, delegado. E é isso aí. Essas são as primeiras informações a respeito desse latrocínio ocorrido na noite do último sábado no bairro Mutirão. Raquel Souza para o Notícias de Caxias, primeira edição.